Gente, no vídeo de hoje, eu vim aqui mostrar a vocês as comidas que eu fiz hoje. É uma delícia, né? Hoje é véspera de Santo Antônio e dia dos namorados. Aí tô esperando meu filho vir com a minha nora e as netas. Aí fiz aqui, ó, essa panelada de milho. Milho cozinhado, aqui já estão cozinhados, ó. Deixei aqui só para permanecer quentinho, né? Aí tá aqui, ó, uma delícia que esse milhinho foi quebrado hoje, né? E aqui eu vou aproveitar. Aqui com essas 3 espigas eu vou fazer uma canjiquinha, porque Evandro gosta muito de canjica. Aí ele tá pra chegar, eu vou fazer uma canjiquinha daqui a pouco. Mas aqui só quem gosta é eu, Evandro e Edson. Júnior não gosta não de canjica. Aí isso aqui dá uma canjiquinha. Não sei se Mariana também gosta, eu acho que ela gosta. Aí vou aqui cortar pra passar no liquidificador e mexer a canjica. Aí vou fazer aqui. Depois que eu estiver mexendo a canjica, eu volto para mostrar. Aqui vocês já sabem, né? Que eu já fiz outros vídeos mostrando como é que faz. Eu corto o milho e passo no liquidificador com leite. Aí acrescento um pouquinho de... uma pitadinha de sal e um pouco de açúcar. Né? Aí eu boto bem pouquinho açúcar, porque eu não posso, né? Comer açúcar. Aí eu boto pouco. E como é para os outros de casa, eu não uso o adoçante, não. E é ligeiro fazer essa comida, né, Ana? É muito rápido a canjica, cortando assim. Agora, se for para ralar no ralo, é mais trabalhoso, né? Sim, também fiz pamonha, mas a minha cunhada. Já Edson vai buscar. Hoje é dia do namorado, aí ela vai me presentear com pamonha. Que eu gosto de Que pamonha. é a comida preferida dele. Aí é o presente, né, Ana, meu? E ele me deu, minha gente, uma cestinha cheia de coisas bonitas. Depois eu vou mostrar. Vem chocolate, mas o chocolate quem vai comer é Júnior e ele. Mas você Mas pode comer veio outras coisas. E eu vou só provar um para dizer que não comi, né? Mas veio um porta-retrato, veio uma cestinha e veio uma pirâmide. Depois eu vou mostrar a vocês como que ele trouxe. Só uma lembrancinha, só para não passar em branco. Mas eu fiquei feliz, né? Porque ele lembrou de mim. Ô, nega, eu não é de me lembrar de tudo também. Uma alma em cima de outra alma, um corpo em cima de outro corpo. É verdade. O amor que de 30 anos de casado, não é pra, 30 não é pra anos, esquecer, tá de 31 já. não é pra esquecer assim à toa, não. É verdade. A gente, cada ano que se passa, tem de agradecer que estamos juntos. E que Deus dê mais uns 100 anos para frente, para ver se a gente fica que nem Matusalém. Velhinho aí. Graças a Deus. Coloquei aqui, ó, gente, esse milho. Aqui vou passar de 2 vezes, para não forçar muito o liquidificador. Agora eu vou aqui, ó, peneirar, né, para sair a palha. Eita. Você vai com a roxa. Colher. Tira toda palha, né, Ana? Fica só a palha, né? Sai a massa, ali aqui fica só a palha. Depois eu vou espremer na mão quando escorrer mais. Essa é a canjiquinha Canjiquinha do milho verde, do milho né? verde, que é Tem original mesmo. lugar aí que chama curau. Mas Curau? aqui curau. Oxe. As meninas falam direto no grupo. Aqui é conhecido como curau. Mas aqui pra gente é canjiquinha. Canjica, né? Do milho verde. Canjica. Olha, ficou só a palha. Ó. Vou colocar ali na lavagem pros porcos. Gente, tô aqui, ó, mexendo. Toda trocadinha, toda bonitona. Tomei banho para poder vir mexer a canjica. Deixei pronta, aí agora tomei banho e vim mexer aqui a canjica. Já fiz aqui a nata, né? Nata. A manteiga de nata, né? Feita da nata. E aqui, gente, olha, tá as pamonhas que eu fiz com a minha cunhada, olha. Tava lá na casa dela, ela foi pegar, ó, aqui, as delícias. Aí tô aguardando o Evandro chegar para poder nós saborear, né? Eu tô ali mexendo também a canjica
E o milho e a pamonha. Tudo gostoso, né? Tudo milho, comida de milho. E a fogueira lá fora, né, Ana? É, depois a gente vai mostrar a fogueira, né? Quando eu chegar. Gente, tá aqui, ó, as delícias que eu fiz hoje, que hoje é véspera de Santo Antônio e dia dos namorados, né? Pra quem tem namorado, né? Que os maridos é o eterno namorados, né? Aqui, ó, beiju, feito na casa de farinha, mas não foi eu que fiz não, esse. Foi Arnaldo. Arnaldo quem trouxe. Meu irmão aqui mandou uma macaca que eu tinha lá na serra. Aí a época tá muito ruim de vender, né? Por causa desse corona aí. Aí o Baia, que é irmão de Gobel, né? Aí Tá disse, Arnaldo, de farinha. se quiser fazer uma farinhada, eu faço. Aí mandei Baia fazer. Aí fiz uma farinhada e terminei fazendo um beiju depois, no final da farinhada. Que é isso aí. Aqui tá a canjica, né? A canjica. E aqui o milho cozinhado. Aqui o milho cozinhado. E a pamonha. E a pamonha. E agora tá todo mundo aqui pra E gente comer. tá ali assando também um pedaço de bisteca, de suína. Ali. O foguinho tá meio apagado. E aqui tá a família completa. Faltando só o Rubens chegar. Que eu chamei mais Rubens de noite e vir pra andar. Rubens. Já tá eu, Marcelino, Arnaldo, Heraldo, Mariângela. Tá faltando a outra minha irmã também. Mora mais afastado, né? Mora mais afastadozinho, aí não deu pra vir. Tá dormindo, Evandinho? Mas o importante é que também não pode ficar muita gente, né? Chega, puta avó. Porque hoje é dia dos namorados, aí eu tenho de namorar um pouquinho a minha velha, né, Mé? E aí? Marcelino dá uma palestra aí, vai. Marcelino, meu amigo velho, tá aqui só de boi no milho. O milho aqui. Milhozinho verde é gostoso. Uma delícia, uma verdadeira delícia. Né? E aqui chegou a Agora chegou aqui uma dos meus ourinhos. Evandro tem duas Cadê meninas. minha princesa? Aqui, olha pra Olha para o vovô. Eita! Ela tá admirada. E o velhinho, como é que tá ali? Ô meu velho, eu tô aqui. Gostando da sua cara aqui, hoje é bacana. É pamonha, beiju, milho cozinhado, até canjica ali, ó. Eu tô vendo ali. Ó. Tem canjica, tem canjica. E ainda pra completar um chazinho aqui de canela. E o chazinho de canela? Com gengibre. É, chá de canela com gengibre. Canela com gengibre. Mas já dá um chazinho desse pra poder Esquentar o limpar a mocotó. goela do velho, né? Gente, olha aqui meu presente que eu ganhei hoje, né? Dia dos namorados, foi uma lembrancinha, mas foi com muito amor, né, Edson? Ave Maria, pergunta, minha nega. Vou tirar aqui para mostrar a vocês. Foi um presente simples, mas de coração, que a gente tem lembrado Olha aqui é uma da mulher. cestinha cheia de chocolate, vem aqui esse porta-retrato, né? Com essa Uma torrezinha, com a né? torrezinha pirâmide. Aí depois né? bota a nossa foto aí de lembrança. É, vamos tirar uma foto pra gente guardar aqui, né? É um presente. Tá lindo mesmo. O presente de Ana Uma Lúcia. lembrancinha, mas se lembrou e é importante, né? É. A gente fica muito Foi feliz. cheio de um abraço. E eu só dei a ele um abraço. Então, um abraço. Eita. Minha gente, valeu mais uma vez o vídeo de Ana Lúcia vamos colocar neste instante, né, Ana? É. Pra vocês assistirem hoje, que hoje é dia dos namorados. Aí tá bem agarradinha comigo aqui. É dia de Santo Antônio, que é véspera de Santo Antônio. É dia da fogueira. Tá aqui. Mostra aqui, Bruno. Aí a gente aqui não tem nenhum Antônio, só tem meu cunhado ali, ó. Meu Antônio que é meu cunhado, aí hoje eu fiz a fogueira. Mas ele é da família da gente, que é casado com Mariana, e é primo. É evangélico, não tem nada a ver a gente aqui, porque ele gosta de participar com a gente também aqui. Aí, todo mundo é unido, né, Tonho? Todo mundo unido aqui com a gente. Aí tá aqui Marcelino, Arnaldo, Heraldo, Mariana, faltou só Só os irmãos, né? faltou dois. Tá minha nora Mariana ali, ó, do canal Mari. Mari Colatino. Tá todo mundo. Vamos dar força aqui, a Mari aqui também. Né, Maria? No canal, Pra né? dar uma subida, né, Mari? Se Deus quiser. Estamos aqui comendo um canjica. Bisteca depois. Aqui, ó, só a bisteca agora, né? Tem chá aqui, tem canjica. Tem um licor. E valeu aí mais uma vez, muito obrigado. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, minha gente. Tchau. Tchau e até o próximo vídeo aí. Se Deus quiser, todo mundo unido.
na graça de Deus. E que Deus abençoe. Eu tô achando um pouquinho meio. Eu tô um pouco aqui assim, mas eu tô com o coração partido. Por causa que Mabelle não tá aqui com a gente. O marido dela, o Bruno, teve problema de estado do corona. Ela também, a Beth também tá, né, Ana? É. Mas graças a Deus tá bem. Eles estão bem, é. Bruno Então, que depois teve eu mais também. complicado, mas graças a Deus está se recuperando. Aí a família da gente, tudinho que teve, tá tudinho recuperando. Em nome de Jesus, que Deus abençoe todos nós, que a gente saia logo Acabe dessa pandemia esse vírus, se Deus e viver quiser. todo mundo feliz que antigamente, né, Dani? É isso aí, se Deus quiser. E valeu, minha gente. Mas Tchau.